Quando mete o pente, ela já vem no faro pra fazer minha mente com um papinho safado. Vai diretamente no meu ponto fraco, proposta decente dentro do meu carro, colocando a mão por dentro do meu short. Banco do carona, desce a fumaça sobe. Depois que acende o beck é mó sacode. Forte, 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 forte. Na onda, foi assim que nós fudeu. Tá bom, não pede pra parar nem eu. A história, a foda que nós deu. Mais uma jota que se envolveu, não teve jeito aí. Mais um